É isso aí, galera. Vamos retomando aqui no Fusquinha do Marquete. O pessoal tava na expectativa aí, não é o oval ainda, né? É o 66. Pra quem tava perguntando. Quem tava perguntando tá aí, ó. A gente tava desenrolando um serviço que acabou crescendo. Pegamos um Fusquinha pra dar um banho. E aí acabou virando a restauração. Que coisa absurda. Aí o cliente tava contando com o mesmo prazo de entrega do banho, sendo que a gente teve que fazer a restauração. Então, pra tirar o rapaz do nosso pé e a gente trabalhar com a cabeça livre aí, tranquilo. A gente preferiu estar finalizando lá, né? Foi. Chegamos, deu tudo certo, graças a Deus. Agora retomamos aqui. Pegar de boa. Fusquinha do Marcos tá ali, ó. Saiu o vídeo dele no anterior aí. Não. Saiu o vídeo dele aí pra trás, né? E aí é isso daí. Agora retomamos aqui nesse Fusca. Vamos aí pegando até terminar agora. E aí, o que aconteceu aqui? E aí que o Tião operou aqui nesse carro, né? Olha a porta que o Tião trocou a folha. Trocou daqui pra baixo, dos dois lados. Dá uma olhada na parte de baixo. Fundo de caixa ele trocou também. O Tião é embaçado, hein? Olha lá. Trocou daqui pra baixo. Dá uma olhada aí na parte de baixo. Soldou com maçarico. Tá tudo empenado aqui, ó. Acho que deixou a porta cair no chão. Esse é o tal do mula. Ela engordou aqui, tá vendo? Tá tudo gordo, ó. Tudo gordo. A folha de porta já acabou, ó lá. Ó. Olha o vinco que ela fez aqui. Dobrou. Nossa. E aí? Como é que você pega uma peça do cliente e faz isso? Não sei. Entendeu? Ele cobrou pra fazer o serviço, né? Esse carro aqui, pra quem não conhece a história dele, tem a playlist no nosso canal, né, Gui? Tem. Que é o cliente, ele foi na outra oficina, ficou 2 anos lá, né? E o cara começou a fazer essas caganeiras tudo aí. Aí dá uma olhada. Trocou daqui pra baixo, beleza, né? Mas por que ele trocou daqui pra baixo, sendo que aqui também tava ruim? O quê? Explica pra mim isso daí. Por que o cara trocou ali, sendo que aqui em cima tava ruim? Era mais fácil ter trocado a folha inteira? Ou melhor, porta de Fusca, pra você que quer fazer seu Fusca aí, aqui ó, mais caro, ó. Tem essa porta inteira nova aí, ó. Aqui ó, portinha nova. Quanto que o cara não gastou de tempo, né? Quanto que foi essa folha de porta, mais o fundo de porta, mais solda. Não ficou o preço bom. Da porta zero. Entendeu? Olha lá, a receita aí, ó. O que não falou, ó, vamos trocar a porta, tem a porta nova. E não é porque o dono não queria gastar, não. Porque o Marquete aqui, ele conhece o jeito que é feito, sabe como é que é feito, né? E ele não fica querendo economizar, não, né, Gui? Ele vai lá, ó. Falei pra ele, ó, mano, expliquei pra ele tudo bonitinho, ó. Aí mostrei pra ele como é que tava. Sem cabimento o cara fazer um negócio desse. Ele abriu a porta, não tratou por dentro, tá tudo enferrujado. Como é que a gente vai tratar agora? Geralmente quando faz esse serviço é que não tem uma porta pra vender, que nem o da Brasília, né, Gui? Da Brasília eu fiz esse serviço, troquei folha de porta inteira, tirei a folha de porta, fiz o remendo de fundo também, tratamos, passamos um KPO, né, Gui? Deixamos tudo no KPO, no fundo, bonitinho por dentro, pra pôr a folha de porta. Então por dentro já tá tratado lá. Aqui não. O cara trocou a folha de porta, tinha remendo pra cima, ele matou a folha de porta, matou o fundo de porta, matou tudo, perdeu o serviço. E detalhe, entregou a porta fora do carro, porque a porta não cabia aqui. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Nenhuma das duas portas cabia. Por quê? Porque ela chegava aqui, ela batia aqui, ó. A porta chegava aqui e batia aqui, ó. Não era nem aqui, que é onde a porta vai, é aqui, não, do lado de fora. Ela tava batendo aqui fora, entendeu? Por isso você teve que arrancar. Eu tive que cortar. E agora tem outro detalhe. Aqui, ó. Ele trocou a lateral sem a porta. Olha o tanto que a porta passa da lateral. Eu não sei o que faço mais. Aqui tem que ter uma abertura de 2 dedos folgado pra entrar o estribo. Não tem. Ó aqui, piorou. Então essa caixa, ela tá assim, subindo. Então eu vou ter que fazer o quê? Vou ter que cortar aqui, ó. Cortar essa lateral, tirar esse remendo, bater aqui, ó, com a marreta, descer. Vou cortar aqui, ó, até aqui embaixo e vou descer. Daqui pra trás essa caixa. Ela tem que descer e entrar 2 dedos aqui. Tá vendo? Não entra. Então grava aí, que nós vamos fazer esses 2 dedos entrar aqui, ó. Ó, o cara enfiou foi uma chave de fenda no top do... Você é mecânico? Nosso patrão aí, ó. Então é isso daí, ó. Vem pra garagem nenhum pra nós resolver. Vamos resolver, né? Então acompanha aí. Porque o do Marcos também era assim, o 62. O mesmo esquema. O cara comprou porta nova, o funileiro falou que as portas não cabiam. Entendeu? E o que impede de uma porta entrar no lugar? A caixa e o pé de coluna. Se você tá trocando o pé de coluna e a caixa, a porta tem que caber. É, tá bom. É a conta de 2 mais 2, certo? Não sei.
Você tá trocando a caixa original, você tá trocando só o pé de coluna. E a porta precisa trocar, então você troca o pé de coluna, né? Você arranca o pé de coluna, se precisar trocar a caixa, você... Né? Calma aí, volta lá. Vixe! É. Não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Vamos explicar direitinho, vem cá. Ó, vamos supor que a sua caixa tá boa, não precisa trocar. Você tem que quer trocar a porta ou o pé de coluna. Então você faz o quê? Arranca o pé de coluna e entra com a porta. Foi o que eu fiz, ó. Arranquei o pé de coluna e entrei com a porta nova. Entendeu? Que aí sim eu vou saber onde que eu tenho que soldar o pé de coluna. Aí o pé de coluna você vai colocar aqui, né? Aí eu vou parafusar aqui, né? Primeiro eu tenho que fazer a porta entrar, já a porta já entrou. Aí eu tenho que fechar o fundo de caixa. Para me fechar o fundo de caixa eu tenho que acertar ela, que ela tá inclinada, né? Então eu tenho que acertar. Aí eu vou ter que abrir essa parte aqui, ó, descer. Ela vai ter que descer um pouco para ter o espaço aqui do estribo. Aí eu fecho essa parte aqui. Depois eu fechar essa parte, aí sim eu começo o pé de coluna. E fora isso daí tem aqui também. Que é isso, cara? Tem trampo pra caramba. Então acompanha aí que vai saindo. Beleza? Vai saindo. Essa porta aqui, ó, tá descartada. Tem galantia. Vamos guardar ela aí pra todos os efeitos. Se o Marquês quiser doar pra alguém, tá aí. Pra nós não serve, o projeto dele também não. Pra quem não viu, já foi trocada essa frente, foi trocada a traseira, foi feito tampa traseira ventilada. Tem bastante coisa que já foi feita aí, foi raspado, o carro já tá todo na lata. Aqui pra dentro já foi feito. E a parte interna aí, ó, tá tudo preparado já. Então só terminar essa parte, terminar de preparar e tinta no bichinho, certo? E agora eu vou almoçar que eu não sou de festa. Vamos voltar, a gente brinca mais um pouco. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Olha como é que a gente evoluiu, hein? O quê? É primer epox. Entendeu como é que é? Passamos a Dremel ali, ó. Retificazinha, limpamos tudo. Já é nova essa caixa, né? Nem precisava fazer isso, mas... Vamos estar fazendo esse trabalho aqui. Já tem um acesso. Vamos aplicar, né? Proteção aí, ó. Ah, chama, Leleque, o Dr. Ray. Ah, Leleque, ó. O cara fez um remendo até aqui, ó. Deu um remendo aqui, ó. Daqui pra baixo ele trocou. Só que ficou tudo ondulado, né? Tudo gordo. E fora de medida, né? Porque a lateral tava menor do que a porta. A porta tava passando da lateral, porque ele fez o remendo errado. Ele não colocou a porta no lugar, como é que ele ia conseguir achar a medida da porta, entendeu? Eu não entendi, mas tô compreendendo. Só deu esse probleminha aí. Aí, resumindo, teve que abrir aí a parada toda aí. Teve que fazer uma cesariana aí, galera. Tá vendo aí, ó? Protegidinho, aquele talentinho garage 1001. Onde vai correr água aí, ó, tá tranquilo. Protegendo até lá, na onde que foi feita a solda lá na interna lá. Então é o capricho, né, galera? Isso daí que eu falo pra vocês aí. Poderia resolver só o problema e passar por cima disso daqui, mas não é o que a gente acostuma fazer, né? Você acostuma fazer o serviço errado, você acaba errando em todos, né? A gente sempre procura fazer o certo, não esquecer de nenhuma etapa, né? Entendeu? Beleza? Remedinho pra finalizar a ponta de caixa tá aqui, ó. Tinha uma caixa doadora. Vou tá soldando aqui agora. Oxe, até com parafusinho já. Parafuso do estribo aí já. Lembra que eu falei, Gui, que aqui, ó, não entrava nem dois dedos? Fiz um molde, tem que ser essa medida. Vendo? Pra todo.
É, tem que ser essa medida de fora a fora, tá vendo? Você ainda tem que descer mais, ó. Só que o que que vai travar? Quando eu colocar essa peça aqui, ó, ela tá solta. Consigo puxar até mais, ó. Você já bateu, já desceu tudo aí, né? É, já deu umas batidas aí já pra descer. Por quê, galera? No decorrer lá da oficina, o rapaz colocou o macaco e amassou aqui, ó. Aqui não pode pôr macaco. Não sei por que que tem esse suporte de macaco aí. Se colocar o macaco, levantar aí, ele amassa a caixa. O assoalho é a caixa, entendeu? Vou ver com o dono do carro pra gente tá removendo isso daí. O meu eu removi, o do Guilherme a gente removeu, né, Gui? Não lembro. Colocar o macaco aí já afunda tudo. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just get buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better. Quem disse que não opera aqui é igual um cirurgião. Tamanho da cirurgia no bichinho. Tô pensando aqui, troca ou não troca essa caixa? Sério? Por quê? Não sei, tô pensando. Tem que trocar, tem que despregar ela inteira aqui. Eu já fiz o fundo de caixa, lá, o fundo de caixa já tá feita. A caixa é nova, só que ela foi soldada errada. Aqui, ó, eu rebati aqui, ó. Eu não chamei esse aí pra filmar, mas aqui, ó, tava assim, ó. Tava pra cima aqui, ó. Essa parte aqui da caixa, uhum. Essas costas dela aqui, ó. Essa daqui é uma doadora que eu peguei, ó. Porque você filmou aqui aberto, Gui? Filmei. Então aqui tava aberto, eu usei esse pedaço aqui, ó. Esse pedaço original tava com a lateral, né? Esse pedaço já tinha solda, já tinha a lateral, tava soldado aqui. Tava faltando um pedaço da lateral, então tiramos esse pedaço aqui pra consertar tudo, tá vendo? Agora que eu tenho acesso, passei ali a pedrinha aqui, limpei tudo, limpei por dentro. Antes de fechar aqui, eu tratei, dá uma olhada ali. Primer epóxi, que nem você viu aplicando ontem aí, ó. O que acontece? Essa chapa, essa caixa aqui, ó, tem que ficar reta, né? Assim, ela tava assim, ó. Entendeu? Uhum. A porta tava vindo e batendo aqui, ó. Ele tinha que ter colocado a porta no lugar e colocado, cadê? Colocado uma talhadeira. Uma talhadeirinha, entendeu? Eu tava com a talhadeira aqui. Tá? Coloca uma talhadeira aqui, ó. Aqueles ferros que tem na suspensão. Dá pra você colocar um aqui, ó. Você vai fazer toda a abertura de porta. E aí o que acontece? Ele não colocou a porta, por isso que ela ficou assim, ó. Entendeu? Pra cima. É. Aí o que, que eu tô fazendo? Já abri aqui, já consertei, já rebaixei ela. Que não tinha como abaixar sem cortar, entendeu? E aí é que eu tô pensando, troca ou não troca a caixa? Compensa trocar a caixa? A frente já tá feita, lá. A frente já tá feita, a traseira já tá feita. Acho então não. Aqui vai ter uma parte de solda, tá vendo? Nessa parte aqui, ó, vou ter que travar ela toda de novo. Lê. Eu cortei pra descer ela, certo? Ela tava assim, ó. Uhum. Eu tô corrigindo ela, entendeu? Aí essa parte vai ter solda. É uma parte que fica pra cima, né? Porém, essa caixa aqui, o rapaz, ó, já tinha soldado ela de fora a fora. Dá uma olhada aqui lá dentro. Oxi, tá vendo essa parte aqui, ó? Olha aqui por trás também. É solda. Ele passou, ele soldou o maçarico de fora a fora. Aqui, pra não entrar água. Não entrou água e nem a porta. O quê? Não entrou nem a porta. Isso que é foda. Desse jeito que a gente faz, a gente trata. Porém, na hora que eu fechar, eu vou conseguir fazer o tratamento só aqui, ó. Só nessa parte. Tá vendo aqui, ó? Vai ter essa parte aqui, ó. Sem tratamento. Padrão original. Eu vou tratar aqui, ó. Só que na solda ela fica assim, ó. Uhum. Não vai estragar tão cedo, entendeu? É. Between a rock and a hard place, do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and it's okay. Well, I just want to be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night. Not okay, all I want.